Toda mulher deve ser tratada com admiração e respeito. Na nossa gestão, as mulheres são empoderadas. Criamos a Secretaria da Mulher e fomos além. Mais da metade de nosso secretariado é formado por elas. Sacode a poeira, rala o guaraná. Quem mostrou trabalho merece continuar. Ao lado das nossas guerreiras, vamos fazer muito mais por Cuiabá. É Manuel Pinheiro, é 15!